pra lá. Calma. Eu não ia fazer nada, não. Calma. Dormiu bem? Tem o enterro do teu irmão, João. Deixa eu ir. Você não vai. A polícia vai dar minha falta. Vai vir até aqui. Melhor deixar eu ir, João. Pelado. Pô, ele é teu irmão. Mas vem comigo. Olha, a polícia não tem a tua foto. Ninguém vai te reconhecer. Vem comigo até o cemitério, João. Bom dia, Dr. Lauro. Desculpe incomodá-lo, mas eu preciso lhe pedir um grande favor e é urgente. Pois não. A Camila me disse que esteve com o senhor, que o procurou no hospital e que vocês conversaram longamente. É, a Camila me procurou. Ela estava muito perturbada. Estava tirando algumas conclusões absurdas sobre o crime do Juca Pirama. Ela foi ao enterro dele. E eu gostaria de pedir ao senhor para ir até lá, falar com ela e trazê-la até aqui. Eu preciso falar seriamente com ela, de preferência na sua frente. O enterro em Tangará? É, em Tangará. Os amigos da Rádio Clube compraram um túmulo para ele. Eu li isso no jornal de hoje. Tá muito bem. Eu vou até lá, vou tentar trazê-la para cá ou levá-la para algum lugar onde nós possamos conversar. Mas eu não quero atrapalhar a sua vida. Não se preocupe, não. Hoje eu tenho tempo. Tá, muito obrigada. Mas muito obrigada mesmo, Dr. Lauro. É, eu também já tinha resolvido provocar um encontro entre a senhora Camila e eu. Até já. Já. Certeza que eu ia te encontrar aqui. É, eu também sabia que te encontrava. Eu queria muito conversar com você. Aí eu com você. Então me dá um tempo. Me dá só um tempinho. E eu te encontro lá fora.